Aí galera, chegando aí a primeira parte do melhor esporte dos vales, o Corneta apresentando hoje a escolinha de craques de futsal da Sueva. Confere a molecada aí. Bem, gente, os três mentores da escolinha da Sueva que estão formando craques e, antes de tudo, cidadãos para o mundo também. Fabinho, e aí, quantos alunos vocês têm na escolinha? Hoje, atualmente, a gente está com cerca de 100 crianças, né, participando do projeto, né? Obviamente, ainda há espaço para quem mais puder vir, então a gente pede para que os pais, né, que tenham as crianças essa disponibilidade para participarem, praticarem futsal dentro de Fenensfares, que a gente está de corações abertos aqui para que todos possam vir aqui no ginásio do Oliveira Castilhos. Valeu, gente, estou indo então e até daqui a pouco, não sai daí que tem mais. Valeu, tchau, fui!